Uma sequência de assassinatos muito estranha vem acontecendo no Canadá. Corpos presos a cruzes são encontrados no leito do rio. Seria esse um ritual indígena macabro? Tex e seus pardes são chamados para desvendar o mistério da Cruz Trágica. Bem-vindos! Este é o Resenha 175. Opa, galera! Beleza? Cássio Witt na área! Bom, sejam todos muito bem-vindos, principalmente você que está conhecendo o nosso canal através desse vídeo aqui. Sinta-se em casa, fique bem à vontade aí e acompanhe o vídeo até o finalzinho. Aliás, eu quero te pedir o seguinte, já deixa o seu like agora e acompanhe o vídeo todo. Se chegar lá na frente, você achar que o meu trabalho aqui não vale a pena, você tira o like. Combinado? A gente volta a conversar então lá no finalzinho do vídeo, tá bom? E galera, eu quero pedir uma outra coisa para vocês, é o seguinte, agora já vai fazer aí quase uns 20 dias, todos os dias no meu Instagram, eu subo ali uma foto de um gibi da minha coleção, gibis antigos aí, que fazem parte da minha coleção e coloco uma ficha técnica, quando foi lançado, número de páginas e tal. Quem tiver interessado em acompanhar, me dá essa força aí, me acompanha pelo Instagram também, tá bom? É @vitt, com W-I-T-T, Cássio. Tudo junto. Joia? Galera, hoje a gente vai conversar sobre as grandes aventuras de Tex. Esse aqui é o volume 8, A Cruz Trágica. E assim, esse é o volume 8, mas já é o 10º programa que eu tenho aqui, já são 10 meses, trazendo uma vez por mês uma edição das Grandes Aventuras de Tex, encerrando aqui então o primeiro ciclo. Confesso, né, que esse meu primeiro ciclo ficou meio bagunçado, porque como eu comecei a coleção na metade, então eu fui comprando os que estavam em promoção e tal, e eu vinha comprando e trazendo para vocês na medida em que eu vinha adquirindo as edições. Então, as resenhas não estão aí na sequência cronológica de lançamento da publicação, né? Mas eu prometo, a partir de agora, eu vou começar a trazer sempre aí na sequência, eu acho. Por que eu digo isso? Porque eu só tenho o número 11 aqui, o 12 eu não comprei ainda, já está à venda lá na Amazon, mas eu vou esperar um pouco aí, né, dar aquela promoção e tal, porque o preço de lançamento é R$ 79,00, não que não valha, né, porque a coleção é muito bacana, mas eu vou esperar um pouquinho aí, tá bom? Então, esse programa eu encerro esse primeiro ciclo com as 10 primeiras edições e vou tentar trazer nos próximos dias aí o meu ranking, o meu top 10 dessa primeira fase aqui da coleção, tá bom? Fiquem ligadinhos aí. Antes da gente conversar sobre essa edição aqui, eu só quero lembrar o seguinte. Eu tenho um link da Amazon que é muito, muito importante aqui para o canal, porque é através desse link que eu consigo recursos aí para melhorar um pouco os aspectos técnicos, né? Comprar equipamentos, iluminação, os próprios quadrinhos, para poder trazer aqui para o canal, tá bom? E eu estou aí numa luta ferrenha para conseguir comprar um microfone para melhorar a qualidade do áudio dos vídeos para vocês. Então eu peço o seguinte, eu deixo um link geral do canal, onde você pode entrar lá e comprar qualquer coisa, desde um chiclete até um PlayStation 5, que o preço do produto para você não altera em nada, você tem as mesmas formas de parcelamento, se for assinante Amazon Prime, frete grátis, tudo normal para você. A diferença é que a Amazon me paga aqui uma pequena comissão pela divulgação do link, tá bom? Então cogite aí a possibilidade, sempre que você for comprar alguma coisa na Amazon, poxa vida, pensa aí,
Vê se você consegue me dar essa força, faz através do nosso link aqui. Em vez de ficar usando o aplicativo, salva o meu link aí no celular, tablet, notebook e vai fazer alguma compra, pega aqui pelo nosso link, tá bom? Vou deixar o link dessa edição aqui, que está em promoção, está com um pequeno descontinho lá na Amazon. Vou deixar o link aqui na descrição. Vou deixar também uma sugestão lá, Invasão, que é uma HQ que eu pretendo fazer a releitura agora, nos próximos dias aí. Então, já para vocês irem se preparando para uma resenha dessa HQ aqui, vou deixar o link dela. Se alguém tiver interesse aí também, pega pelo nosso link. O preço também está muito bacana lá na Amazon, também está com uma promoçãozinha. Tá bom? Bom, galera, vamos lá, vamos conversar. Olha só que edição bacana. As capas dessa coleção são sensacionais. A lombada, última capa. Como todos sabem aqui, o pessoal que já acompanha o canal, a minha coleção predileta de Tex. Para mim não tem nenhuma outra, desde 1971, em que o Tex é lançado aqui no Brasil, não tem outra coleção que me agrade mais do que essa aqui. Formato, capa dura, papel, colorização, olha, é perfeita essa edição, principalmente a seleção de histórias, que são histórias assim estupendas. Como diria meu amigo Ítalo, parece que escolhidas a dedo para comporem aqui essa coleção, tá bom? Tanto é que eu já estou começando a esboçar aqui o meu top 10 e olha, não é fácil você deixar uma história dessas aqui em 19º, 8º, mas eu vou fazer, em breve eu subo para vocês esse vídeo aí com esse ranking das 10 primeiras edições das Grandes Aventuras de Tex, tá bom? Vou pedir uma licencinha para quem já acompanha o canal, já conhece a coleção. Eu tenho que apresentar para aqueles que estão chegando agora e não conhecem ainda, tá bom? Então, galera, ó, uma edição capa dura, como eu já disse, né? Ela tem a guarda toda branca, olha só. Eu acho que poderia ter aqui uma ilustração em forma de marca d'água, alguma coisa assim do Tex, mas toda branca assim não fica feio, tendo aí em consideração que a edição toda, né, ela é no branco aí na capa e tal, então não fica ruim. E aí a edição tem, como é tradicional nas edições de Tex, né, aqui ó, sempre essa mesma página de apresentação em todas as edições, tá bom? O expediente da revista e um texto. Sempre, toda edição, nós temos um texto aqui escrito pelo Júlio Schneider, ambientando, comentando um pouco sobre a história, quando ela foi escrita, enfim. Nessa edição aqui, o título do texto é Tice no Grande Norte. Tice é o desenhista dessa edição. Cara, que desenhista bacana. Deixa eu só fazer um comentário que eu nunca fiz nos outros vídeos. Aqui a lombada, vocês vão perceber que ela tem um desenho, tá? Mas assim, desta feita, não é um desenho que vai se completando com a coleção toda. A cada 4 edições, você fecha um ciclo aqui, um arco de desenhos na lombada, o que facilita para aquela pessoa que não quer comprar todos os números e tal. Você comprando 4 edições seguidas, você já tem ali uma lombada bem bacana, bem bonita mesmo. Vale a pena, eu achei bacana essa ideia, se bem que eu prefiro que não tenha essas lombadas desenhadas. Eu acho que isso aí prende muito o leitor e deixa a gente numa obrigação de comprar as revistas, né? Vamos lá, o papel da edição é o offset, numa gramatura boa, muito boa mesmo. O número de páginas de cada edição varia aí entre 290, 390 páginas, né? Cada edição tem um número de páginas. Essa edição especificamente tem aqui 364 páginas anunciadas, mas são 360 páginas de miolo, se eu não me engano. Deixa eu dar uma conferida aqui. É isso mesmo, são 360 páginas de miolo, excluindo aí capa e guarda, tá bom?
É bem bacana, muito bacana mesmo. Uma das melhores coleções de Tex de todos os tempos. E olha, o Ken Parker também está com uma coleção bacana. A gente volta a falar dele em próximos programas aí. Vou trazer a resenha do volume 2, tá bom? Bom, galera, essa história aqui é assim, já está aí figurando entre uma das minhas prediletas. Eu não tinha lido essa história anteriormente, tá? Pelo menos não me recordo de ter lido a história anteriormente. É óbvio que essa história já foi publicada aqui no Brasil, sei lá, pelo menos aí umas outras duas vezes, né? Em branco e preto, e agora ela volta colorizada. Ah, um ponto importante que eu quero comentar é que, assim, a colorização fica muito boa, galera. Olha, eu gosto bastante das colorizações dessa coleção aqui. Eu acho que fica bem interessante. Tem até uma imagem aqui que tem uma explosão. Eles enxergam uma explosão no meio da noite, por entre as árvores, assim, e tal. Cara, que imagem linda. Poxa vida, eu não vou achar aqui agora. Deixa eu ver se eu acho. Tá aqui, achei. Olha só, que bacana. Que colorização bacana. Não é aquela cor berrante, né? Até porque, como é o papel offset, a cor não fica muito brilhante. Olha, fantástica. É muito bacana mesmo. Essa história aqui, como eu tava contando pra vocês, olha, ela já começa assim com o pé no peito. A gente começa com uma cena de um ritual indígena onde está preso ali um homem branco, né? Preso numa cruz. Em cima de um rio tem um arco assim de rocha que faz como se fosse uma ponte de um lado para o outro do rio, né? E logo assim abaixo desse rio tem uma queda d'água, né? Uma cascata. E os índios, eles penduram ali nessa ponte de pedra uma cruz com um homem ali preso. E eles fazem ali o ritual, tal, não sei o quê. E eles lançam uma flecha preta, puff, no peito do cidadão. E depois os outros índios dão uma chuva de flechas ali para cortar a corda que está prendendo a cruz. E essa cruz cai na água, cai na cachoeira e vai rio abaixo. E isso vem acontecendo com alguma frequência ali no Canadá. A história se passa no Canadá e envolve ali o exército, né, os casacos vermelhos. E esse modus operandi ou esse tipo de ritual vem chamando a atenção ali dos soldados, né, do comando ali do exército e tal, e da polícia, né? Nesse quartel general aí, que fica próximo à região e tal, tem um soldado ali que é amigo do Tex Wheeler. E manda um telegrama pra ele, falando: Tex, a gente tá com uma situação aqui assim, cara, muito estranha, não sei o quê. E o Tex reúne ali os seus três parceiros, né, os seus três pardes, e vão até essa localidade para descobrir ali o que está acontecendo. E olha, rapaziada, que trama. É uma aventura assim, como é que eu posso dizer, bem num estilo assim épico de grandiosidade, como se fosse aqueles antigos filmes do James Bond, em que ele vai para vários lugares e tal. A trama começa ali na cidade, né? Onde fica próximo ali ao quartel da polícia, né? O quartel do exército. A história começa a se passar ali, o Tex começa a perceber que tem um cara ali que é ricão, que trabalha com possivelmente com um tráfico de armas e tal. E ele começa a investigação por ali. Dali a pouco, a gente já não está mais ali naquele âmbito da cidade. Nós somos transportados ali para a região de selva mesmo, né? Para a região ali mais fora dos limites da cidade, onde nós vamos entender o que está acontecendo aí com esses índios, qual a ligação desses índios com esse
cidadão aí que tem toda essa esse poderio econômico, né, e trabalha com esse tráfico de armas. Dentre esses índios, nós temos ali uma situação que os índios também, eles querem, um deles, né, ele quer formar uma grande nação indígena, juntar todos os povos indígenas para dominar toda aquela região ali, que eles chamam a região do norte, né, e ele ser o chefe indígena de todos eles. E esse cara, esse indígena, ele conta com a ajuda de um feiticeiro que tem ali um poder, né, que para os outros índios é um poder, mas para o Tex e as pessoas que têm um pouco mais de instrução sabem que não é um feitiço, né? Ele tem a habilidade de um ventríloco. Então ele anda com um corvo aqui no ombro e às vezes ele fala pelo corvo. Então ele conversa com o corvo e tal. E os índios acreditam que ele tem um poder aí de fazer o corvo falar e tal. Olha que aventura bacana. Eu confesso para vocês, são 360 páginas assim, eletrizantes. Nós temos aqui, em dado momento da saga, o Kit Wheeler é pego pelos bandidos. E aí nós temos então aquele jogo, né? E aí, o Tex, ele vai até o quartel resolver os problemas, tentar solucionar o que está acontecendo, ou ele vai atrás do filho dele? Olha, é sensacional, e a ação é ininterrupta, e vai, como eu disse, né, vai mudando de cenários. De repente nós estamos dentro de uma embarcação, dentro do rio, se passa uma ação ali, dali a pouco já saiu de novo, estamos de novo indo ao encontro dessa tribo indígena que faz aí esses sacrifícios. A gente passa a história inteira tentando ligar os pontos para saber, pô, mas o que tem a ver esse tipo de sacrifício humano com o tráfico de armas, pepitas de ouro? Olha que história bacana, é sensacional. E aqui nessa história, eu não sei... quando que foi escrita a história? Eu não sei especificar para vocês se a história é da década de 70, década de 80. O que eu posso dizer é o seguinte: o Tex aqui está no melhor estilo Tex. Ele é brutal, ele tira mesmo todas as confissões ali dos malfeitores, e ele encara o general ali dos casacas vermelhas. Porque ele chega pro cara e fala, ó, vim aqui e tal, não sei o que, vamos solucionar, mas eu preciso interrogar o fulano. Não, você não pode fazer isso porque é contra a lei, o bandido está sob o poder do Estado, nós não podemos deixar com que isso aconteça. E o Tex manda ali, aciona ali o botãozinho do F e fala para ele, pô, mas aí assim não funciona e tal, não sei o que. E o Tex, durante toda a história, pelo menos em duas ocasiões, ele confronta assim nitidamente a força policial, que quer ficar ali, né? Não, não pode, isso é errado, temos que juntar as provas, não sei o quê. E o Tex mostrando para eles, falando, mas enquanto vocês estão agindo assim, os caras estão rindo na cara de vocês, estão fazendo o que estão fazendo, matando gente inocente. Até que chega um momento em que o Kit Wheeler está sequestrado. E ele chega lá e fala, ó, poxa, vocês chamam a gente aqui, nós estamos aqui, enfrentamos as dificuldades, agora eu tô com meu filho preso e você vem me falar que eu tenho que esperar uma investigação, porque os bandidos, me desculpe, estou saindo daqui, eu e meu parceiro, e eu vou buscar meu filho e vou tirar da frente quem estiver no meu caminho. Olha, eu arrepio de lembrar dessas passagens aqui, dessa história, o Tex mostrando ali como se deve agir contra esses malfeitores que estão aterrorizando ali a região. Olha que HQ fantástica, eu não vou adiantar muita coisa não, mas essa aqui, olha, é mais uma das que me pegou forte em toda essa série aí das 10 edições que eu li até agora.
Então eu vou fazer o seguinte, virar o ângulo da câmera aí para dar aquela folhada na edição que vocês já estão acostumados e sentirem um pouco do que a gente tem aqui dentro, tá bom? Vamos lá! Edição bacana, que edição bonita, história excelente. Essa aqui está assim, ó, bem acima da média altíssima já das HQs Bonelli. Simplesmente fantástica essa HQ. Fantástica. Essa aqui, olha, eu recomendo muito, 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 muito mesmo. É incrível, tá bom? Vou deixar o link aqui na descrição para vocês. Tá bom? Bom, galera, foi isso. Agora eu só preciso, antes de encerrar o vídeo, conversar com você que conheceu o nosso canal hoje aqui. E lá no comecinho do vídeo eu tinha te pedido para deixar o like, lembra? Acompanhar o vídeo até o finalzinho. E aí eu preciso saber o que, que você achou do vídeo, se você curtiu o meu trabalho, não curtiu. Deixa aqui no campo de comentários o que você achou, tá bom? Se por acaso você não curtiu o vídeo, resolveu tirar o like daí, olha, não tem problema nenhum, eu continuo muito, muito grato a você mesmo pela audiência até esse momento aqui no canal. Mas se você curtiu o nosso trabalho, decidiu manter o like aí, olha, eu só multiplico os meus agradecimentos aqui, tá bom? Faço a minha reverência e aproveito então a oportunidade, já que você curtiu o nosso trabalho, curtiu aqui o vídeo, eu quero te fazer mais um pedido, então, te pedir mais um voto de confiança. Se inscreve no canal, toca no sininho, dá uma navegada pelas playlists do canal. Eu tenho mais de 15 tipos diferentes de programas aqui. Tenho certeza que um desses você vai curtir. Tá bom? Bom, galera, foi isso. Muito obrigado a todos e nos vemos no nosso próximo vídeo. Não se inscreveu ainda? Tá perdendo tempo. Se inscreve aqui, ó, nesse botão aqui em cima, e eu deixo também dicas de vídeos mais antigos do canal. Me ajuda aí, assista um desses vídeos, deixa um like lá também. Sem mais delongas, fui!